Olá, estamos com você mais um dia. Este é o programa Abrindo a Bíblia, um programa da Palavra de Deus. E hoje nós vamos fazer algo diferente aqui nesse ministério. Nós iremos estar orando no poder da Palavra de Deus. A palavra que nós todo dia pregamos, falamos e você e eu recebemos essa palavra. Hoje nós vamos fazer algo. Na ousadia do Espírito Santo, nós vamos orar no poder desta palavra. É a palavra de Deus. E nós vamos usá-la, então, hoje nas nossas orações. Orando no poder da palavra. Nós queremos convidar hoje você a orar conosco. Estaremos, durante esses próximos momentos, essa próxima hora, nós vamos orar com você, você vai orar conosco. Nós vamos, então, levantar um clamor pelas famílias, casamentos, filhos, pelos lares, por todas as circunstâncias. Você já pode ir ligando agora, o telefone está aí na tua tela, perdão, o telefone de contato, e você poderá, então, ligar e colocar o teu pedido, amém? E você vai orar conosco. Nós vamos orar hoje no poder da palavra, usar muito os versículos na Bíblia para nós entendermos a importância de nós estarmos declarando esta palavra para dentro das nossas circunstâncias. Pode ser que a tua circunstância seja que você esteja lutando, orando pela salvação de alguém que você ama, um parente, um amigo, e você deseja a libertação daquela pessoa. Você está orando pela libertação dela. Tem pessoas hoje que estão orando pela cura de alguém, cura física, cura emocional, e que precisam de restauração. Quem sabe hoje você está orando para a restauração, a restituição do teu casamento. Quem sabe teu esposo saiu de casa ou tua esposa deixou a família. Então você vai orar conosco. Pode ser que o teu filho esteja nas drogas, indiferente a Deus, frio, apático, envolvido, sabe, em algum tipo de vício, e você tem chorado e orado por esse filho. Então, convido você hoje a ligar para nós. Nós estaremos aqui hoje, faremos isso aqui, a nossa sala de oração, amém? Aonde nós vamos orar no poder da palavra de Deus. Eu convido você, tá bom? Este programa é um oferecimento da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, uma igreja abençoadora, visionária e missionária também. Na tua tela você vai ver o contato da IADAM, todo o site e como você pode acessar, tá bom? Esse programa também é um oferecimento da Faculdade Boas Novas, que é um braço da igreja também da IADAM, uma faculdade de excelência aqui na cidade de Manaus. E na tua tela você verá também contatos, o site, telefone de contato também da FBN, que é a Faculdade Boas Novas. Esse programa também é um oferecimento da IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. E claro, este programa é um oferecimento daquele que semeia aqui. Você que está semeando, ofertando, abençoando, orando, você também está oferecendo essa programação. Abrindo a Bíblia chega porque você também tem sentido e visto a necessidade e tem abençoado esse programa. Então, você também está conosco oferecendo essa hora de programação. E que o Senhor possa lhe recompensar e que você possa ser fiel ao teu compromisso de abençoar e de ser um semeador nesse solo fértil que é Boas Novas. Boas Novas visa não só o bem-estar agora, a salvação, o bem na cura, o bem emocional, o bem das famílias, não é? Da unidade, mas ele visa a eternidade, salvar vidas para levar para os céus. Essa é a obra primordial da Boas Novas, levar o Evangelho de Cristo Jesus para a salvação de todo aquele que ouve essa palavra que a Boas Novas traz e crê. Então é muito tremendo o que essa missionária faz e ela precisa de semeadores, amém? Então que tal hoje você
fazer isso. Você recebe tanto e tanto, né? Você que todo dia fala, eu assisto todo dia, eu sou abençoado todo dia. Então, se você é tão abençoado, chegou a hora de você também abençoar. Você dar, você também ser um canal de bênção. E Deus vai lhe honrar. Amém? Nós vamos orar no final do programa, mas durante o programa também. Hoje vai ser um pouco diferente, tá bom? Tá bom? Então não é só lá no finalzinho que você vai ligar. Já pode ligar agora, porque nós vamos estar orando durante toda essa programação pela tua causa, pela tua necessidade, pela tua impossibilidade. E sabe para quem que a gente vai levar tudo isso? Para o Deus do impossível, o nosso Deus. Amém? Então nós estaremos aqui fazendo isso, orando no poder da palavra. Eu vou rapidinho para o intervalo e daqui a pouco mais eu volto com você.